você sofre com dores terríveis nos pés. Ah, Rogério, uma simples caminhada para mim, ela é terrível. Dói totalmente meu pé, eu não consigo caminhar, eu tenho essa vontade. Hoje em dia, os calçados, grande parte dos calçados que a população em geral usa, são calçados que ele tem uma plataforma reta. Um exemplo, vou pegar aqui, ó, alguns exemplos, esse tênis, tá vendo? Ó, a plataforma dele é reta, tá? Impossibilita que você faça o movimento do contorno que nós temos aqui no pé. Até mesmo uma simples, né, sapato feminino, ó, é plataforma reta. O pé, ele perde o movimento por causa dos calçados que nós usamos no dia a dia, tá? Então, como eu disse, fazendo com que uma simples caminhada, uma distância a mais do seu movimento no dia a dia, faça com que seu pé comece a doer. Eu vou passar para vocês alguns alongamentos, exercícios, para que você resolva esse seu problema de vez. Rogério, vou continuar usando o meu sapato? Você vai continuar usando o seu sapato, sem problema nenhum. É claro que no seu dia a dia, quando você vai fazer a sua caminhada mesmo, o recomendável é você usar um tênis mais confortável. Hoje eu quero ajudar você a acabar definitivamente com esse problema. Rogério, o que eu vou precisar? Você vai precisar dessa bolinha aqui, ó. Essa bolinha que você compra ou no pet shop, se for bolinha para cachorro, que ela é mais durinha, ou se não, você pode comprar também essa bolinha nas farmácias. E antes de nós iniciarmos a videoaula de hoje, eu vou pedir para que vocês se inscrevam no canal e ativem o sininho. E outro detalhe importante, no final, Rogério, comecei a realizar os exercícios. Deixa um comentário, ok? É muito importante esse comentário, porque aquela pessoa que chega pela primeira vez com esse problema e ela se depara com um canal e ela pensa assim, vou assistir, não vou assistir, ela acaba lendo o seu comentário. Esse comentário ele vai ajudar outras pessoas a assistirem o vídeo. Isso é muito legal. Tá bom, gente? Vamos lá. Vamos para a videoaula de hoje. Acabe de vez com as dores do seu pé. Primeiramente, a bolinha, ok? Tá aqui, colocou no chão. Vamos lá, a gente vai trabalhar nas três partes do pé. A ponta, o meio e o calcanhar, ok? Vamos trabalhar essas três partes. Primeira parte do exercício, você vai fazer 30 segundos assim, ó. Colocou a bolinha, ok? Sobre a ponta do pé, você vai fazer esse movimento, ó, de deslizar. Vai e volta. Vai e volta. Vai e volta. Quanto tempo, Rogério? 30 segundos. Essa é a primeira etapa. Fiz 30 segundos, você vai massagear a ponta do pé, ok? Vai colocar a bolinha, vai colocar a ponta do pé, o peito do pé, né? Aqui, ó. Certo? Coloca essa pequena pressão. Colocou pressão. Viu como que fez a bolinha? Ela deu uma afundadinha. Colocou essa pressão e vai fazer esse movimento aqui, ó. Lateral, ok? Esse movimento lateral. Quanto tempo, Rogério? 30 segundos. 30 segundos aqui, finalizei. Para onde eu vou? Você vai para o meio do pé, ok? Esse meio do pé, o mesmo movimento, ó, lateral, tá? Você vai sentir uma sensibilidade diferente, ok? Pode até sentir cócegas, sem problema nenhum. Ó, esse movimento. Rogério, fiz mais 30 segundos, total de quanto? 1 minuto e meio. 30 na primeira, 30 aqui e 30 aqui. Vamos para mais 30 segundos no calcanhar. Ó. Colocou pressão e faz esse movimento também, ó, lateral. Ok? Rogério, fiz. Deu quanto total? Deu 2 minutos de exercício. E agora, o que eu faço? Você vai ficar de pé, certo? De pé. E aí você vai fazer um movimento, esses três movimentos completos, ó. Você vai massagear a ponta, ok? Vai dar um pouco de pressão. Conta em média, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E vai pro meio, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E
E aí você vai para a ponta do calcanhar aqui no caso, ó. Você vai para o calcanhar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Certo? Em média 15 segundos. Voltou. A mesma coisa. Repete. Tá? Repete mais quanto tempo? Mais cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Calcanhar. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí, depois que você fez duas vezes, você faz esse movimento de novo, ó. O que que você vai sentir? Você vai sentir um relaxamento. Você vai começar a relaxar. Aí você faz mais 30 segundos de pé mesmo, tá? Legal? Por que, Rogério, no começo sentado? É para você começar a sentir essa sensibilidade. Muitas vezes começam a fazer esse exercício de pé e a pessoa acaba, pela falta da sensibilidade, do toque, né? Das esferas aqui da bolinha no solado, assim a pessoa não está acostumado com essa sensibilidade, porque é algo externo, né? É algo externo tocando no seu pé, ok? Ah, Rogério, legal, fiz isso, fez. E aí você vai sentir um relaxamento. Vai acontecer de no momento que você estiver fazendo atividade você ter mais alguma sensibilidade. Um exemplo, eu estou fazendo aqui no meio do pé, certo? Eu estou sentindo que está uma tensão, ele está doloridinho. O que que eu faço? Você vai achar essa tensão. Digamos que eu senti a tensão aqui no meio, tá? No meio aqui, bem aqui nessa parte aqui, ó. Você vai fazer isso, ó. Você vai apertar, vai dar essa apertadinha, vai dar uma leve dorzinha, mas você vai, segura, solta, vai, segura. Ela vai sendo liberada essa tensão, esses pontos de tensão, esses pontos de inervação, ok? E aí você vai sentir o relaxamento completo. Você vai sentir que as dores, essas dores vão passar, ok? Você vai notar que você vai andar descalço, nesse exato momento vai começar a aliviar. Fiz esse exercício, Rogério. Qual que é o próximo? Vamos para o próximo. Vamos lá, o próximo exercício. Você vai procurar na sua casa uma parede que ela seja reta, ok? Aqui eu tô aqui na minha cozinha, no cantinho da minha cozinha, então eu tenho essa parte que ela fixa aqui no chão. O que que eu vou fazer? Você vai fazer esse movimento aqui, ó. Você vai pegar a ponta do pé, certo? E encostar na parede, ó. Vocês estão vendo o movimento? E deixar deslizar assim, ó. Deixar esse deslize. Que é isso, Rogério? O que você está fazendo, professor? Eu estou fazendo um alongamento do meu pé na ponta, ok? Encostou na ponta, certo? Você encostou, ó, o movimento do pé está livre, certo? O que que eu vou fazer? Eu vou subir os dedos, vou subir os dedos, ó, como eu estou subindo os dedos, vou encostar, certo? Encostei, você encosta. Esse é o movimento, ó, perna reta, certo? Rogério, e agora? Você está alongando. Esse movimento aqui, ó, é de alongamento. Olha como é que tá. Vocês estão notando? Ó, movimento de alongamento. Aí, o que eu vou fazer agora? Vou subir a ponta do pé, escorrego o calcanhar, ó, e deslizo levemente, ó. Olha o movimento que o pé faz, ó. Ó, estou alongando, ok? Alongando toda a parte plantar do pé, certo? Alonga. Segura quanto tempo? 15 segundos. Escorrega, solta, alivia os dedos. De novo, ó. Subiu o pé, ó. Alonga devagarzinho, ó. Tá? Você vai alongando devagarzinho, ó. Escorregou novamente. Certo? Olha lá. Encostou o pé, ó. Segura. 15 segundos. Conta. 15, 14. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, soltou, escorrega, ó. Escorrega, ok? Eu fiz esse movimento para alongar o meu pé. Então, finalizei aqui o vídeo como acabar com as dores nos pés. E aí eu te peço, agora no final, se inscreva no canal e ative o sininho. Não deixe de deixar o seu comentário. Rogério, eu fiz o vídeo, deu tudo certinho, as dores sumiram. Deixe o seu comentário aqui embaixo. Isso vai ser muito importante para aquela outra pessoa que esteja procurando no YouTube
como acabar com as dores nos pés. Ela vai achar o vídeo, ela vai ler o seu comentário. E vamos estar contribuindo assim de forma juntos para que mais e mais pessoas possam acabar com essas dores nos pés, que é terrível, é terrível, é terrível, é terrível, ok? Grande abraço a todos!